falei, vem, vem, ela alinhou e voltou. Roberto, agora deixa bem tudo assim, vai te entrar lá, vai de boa. Vem, pra cá. Pra cá, Roberto. Vai pra cá, pra cá. Faz cara de mal, faz cara de mal. Ô Ricardo, agora fica a manhã agora. Onde que vai encaixar? Já encaixou, já, vai reto. Bora. Aí. Aí, reto.